Isso aí, pessoal, bem-vindos. Estamos começando mais um programa bem cultural aqui pela TVI, Canal 19. Sejam bem-vindos aqui com a gente. Eu sou Rodrigo CB, sou grafiteiro, ilustrador e apresento o canal Grafiteria no YouTube. E estou aqui novamente cumprindo a difícil missão de substituir a Catarina Maú. Querida Catarina Maú, está viajando, mas está acompanhando a gente aí. Um beijo. Muito obrigado por vocês estarem aí com a gente. Lembrando que esse programa tem os horários de reprise também e depois fica disponível no YouTube para vocês darem uma olhada. E no programa de hoje, nós vamos falar de um assunto que há tempos eu queria falar aqui. A Catarina sempre me deixa muito livre para falar dos assuntos, de fazer, chamar os convidados, escolher o tema, escolher a pauta. E como esse é o primeiro programa do ano, o primeiro programa que eu estou aqui em 2019, aliás, feliz 2019 para todos vocês que nos acompanham aí. Como esse é o primeiro programa que eu vim, eu decidi falar de um assunto que eu sempre fui muito envolvido e que eu acho um assunto muito importante, que é o assunto da cultura hip-hop. Esse programa que sempre traz todos os tipos de variações de cultura, variações culturais, trazem artistas da música, artistas do artesanato, da pintura, que abre espaço para a gente, né? Eu, como grafiteiro, meu amigo Fox, fizemos esse painel aqui do programa, então a Catarina sempre abre muito espaço para a cultura. E por que não falar também da cultura hip-hop de um modo geral? A cultura hip-hop, ela tem basicamente a formação de quatro elementos. São quatro elementos que formam a cultura hip-hop, que é o DJ, o b-boy, o MC e o grafiteiro. E aí, a partir desses quatro elementos, vem todas as outras vertentes. E para me ajudar aqui a falar um pouco sobre a cultura hip-hop para vocês, eu trouxe aqui uns amigos que são, para mim, referência dentro da cultura hip-hop. Dois b-boys, que são muito bons, um deles também é DJ e grafiteiro, e um amigo que é grafiteiro, que é muito envolvido com a cultura lowrider também. Então, recebam aqui com a gente b-boy Bolinho, que é daqui de Petrópolis, cara que representa aí na dança, b-boy Vitinho, que também representa nas coleções de boombox, tem bastante envolvimento aí nessa cultura, e o meu amigo Fox, está sempre comigo nos grafites aí, sejam bem-vindos, pessoal. Eu queria que cada um de vocês falasse um pouco, começando pelo Bolinho, qual a experiência que vocês têm aí dentro da cultura hip-hop. Sim, nós sabemos que vocês têm um envolvimento na dança e tudo, mas o que a cultura hip-hop representa para você, como pessoa? A gente não está aqui falando representando a classe, né? A gente está aqui falando das nossas experiências pessoais, assim. Então, eu queria que você falasse como a cultura te envolveu aí e te colocou nesse meio da dança. Olá, boa tarde. Então, meu nome é Bolinho, né? Meu nome é João Vitor, conhecido como B-Boy Bolinho. Então, a cultura hip-hop, pra mim, ela é algo que mudou minha vida, sabe? Tipo, quando eu era criança, assim, uns 11 anos, 10 anos, eu não fazia nada, assim, né? Futebol, skate, tentava, mas nunca levei nada pra frente. Acabou que eu conheci o hip-hop e comecei a dançar, me apaixonei, né? No caso, e, pô, 10 anos já aí que eu danço, vai tá indo para 11, e muitas amizades que eu fiz pelo Brasil, não foi só no Rio de Janeiro, tenho amigo em São Paulo, amigo em Minas, né? E de fato, tipo assim, muda, né, o lifestyle da pessoa, tipo assim, as experiências, a mentalidade em relação a tudo. Então, o hip hop, assim, ele foi algo bem positivo na minha vida, porque ele movimentou a minha vida para algo positivo, sabe? Tipo assim, me fez querer algo a mais na minha vida. Entendeu? Então, não é só a dança, né? Isso. Não é só dançar, né? Não, não é, né? Os quatro elementos, os cinco elementos do hip hop, né? Ele também já diz que o quinto é o conhecimento, né? Sim. E o lema do hip hop em si é paz, amor, diversão e união. Então, tipo assim, é algo a mais, né? Tipo assim, vem mais. É mais do que o grafite, é mais do que a dança, é mais do que. É uma cultura mesmo, né? Então, assim... É toda uma movimentação social também, sim, né? É uma movimentação social, exatamente. Tipo, social mesmo. Tipo, muda ao redor todo, né? Outro camarada muito querido que está aqui e dono dessa máquina aqui que está aqui com a gente, esse boombox, maneiríssimo. Vitinho tem coleção de boombox, né? Quantos rádios você tem, Vitinho? Então, CB, hoje em dia, eu acho que eu tenho uns 33 rádios desse, mas eu cheguei a ter mais de 90, cara. Caramba. Mais de 90 boombox. E você sabe mais ou menos quantos colecionadores tem no Brasil, assim? É muito difícil dizer, porque
tem muitas pessoas que têm dentro de casa, mas não estão amostras assim na rua. Eu faço parte do coletivo chamado Boombox Brasil, que tem integrante de todos os estados do Rio de Janeiro, Brasília, tem o pessoal de BH, São Paulo, Goiás, e vai embora. E a gente se reúne uma vez por mês para fazer um encontro da galera que leva o Boombox, que é um dos ícones do hip hop, né? Sim, sim. E você, eu, às vezes a gente troca uma ideia assim, você garimpa esses em feiras e tudo. Sim, não se acha assim em qualquer lugar. Então, você perde muito tempo garimpando em ou Mercado Livre, ou LX no mercado, ou você sai na rua em busca de uma eletrônica, e quando você acha, teu olho brilha, assim, tu vai lá, desenrola, tem aquela pessoa que já tem um rádio dentro de casa, aí você fala, poxa, você não me vende? Aí você tenta desenrolar para você conseguir o rádio, para você levar para casa e salvar o rádio. Maneiro, maneiro. Então, fala para a gente um pouco de como é esse seu envolvimento na cultura hip-hop. Eu sei que lá no teu bairro, além de colecionar rádio, você dança também há muito tempo, né, e tal, e você, de vez em quando, reúne umas crianças também para dar umas aulas e tudo mais. Eu acho que a cultura hip-hop é isso, né, cara? Você passar para frente o seu conhecimento, tá passando ali não só para as crianças, mas para quem quer aprender, você tá ali interagindo com o pessoal, eu acho que isso é hip-hop, entendeu? Foi muito difícil para mim começar a dançar, porque eu não vi um b-boy assim, pessoalmente. A gente tinha um DVD e tentava fazer o que os caras estavam fazendo lá, mas a gente nunca tinha visto um b-boy pessoalmente. A gente não tinha internet, não tinha nada, foi bem difícil. Até que uns caras passaram, que eram b-boys, e viram a gente tentando fazer umas paradas ali e voltaram. Mas os caras voltaram para desafiar a gente, sendo que a gente não sabia fazer nada. Os caras dançaram assim, mandaram os power move, mandaram umas paradas lá bem loucas. A gente, caramba, você viu os caras fazer igual no DVD. Aí a nossa mente brilhou, né, cara? A gente quis mais. E o hip-hop, o breaking em si, acho que o grafite, o DJ, você vai aprendendo cada vez mais. São movimentos infinitos. E isso te prende, assim, você quer aprender cada vez mais. Você fica ali, caramba, eu tenho que aprender esse movimento, são movimentos infinitos. Então, acho que o hip-hop mudou minha vida, assim, cara, de uma tal forma. Isso aconteceu aqui na Baixada? Isso. Você lembra o ano que foi isso? O ano que eu comecei a dançar foi no finalzinho de 2008, cara. Eu não sei se eu falei, mas o Vitinho é aqui de Santa Cruz da Serra, né, aqui da Baixada. E você sempre morou ali, isso passou ali também. Sempre morei ali, desde sempre. Então, a cultura apareceu ali com a gente, né, cara? Acho que a gente foi assim, de Santa Cruz da Serra, acho que a gente foi os primeiros lá e estamos lá até hoje. Eu acho que essa época, antes da internet, né, era um desafio para todos nós, para muita gente que produz, que toca, enfim, que produz algum tipo de arte. Hoje em dia você tem mais acesso a outros artistas, essa troca de informação, não só a informação que você não conhece, mas informação como a sua, porém de uma forma um pouco diferente. Então, essa troca de informação que a internet possibilita abre muitas portas, mas antes disso era tudo na base da troca de ideia. Eu falei isso hoje mais cedo. Eu lembro que a gente comprava uma revista e ficava na casa de cada um, né, e tal. Aqui, quem não me deixa mentir, meu amigo Fox. O Fox é do meu tempo, né, de grafite. E bem no início, né, Fox, a gente penava um pouco com as revistas e tudo mais. Então, fala um pouco pra gente também. O Fox é aqui de Petrópolis, ali do Batalhade, né? Representa o grafite aí. Meu professor de grafite. Eu que tenho teu diploma, eu tenho que comprovar. Então, cara, o grafite no início em Petrópolis foi assim, não só em Petrópolis, mas eu digo no modo geral, foi bem complicado porque, pelo acesso, né, você não tinha aquele acesso ao material, as revistas chegavam pra gente em Petrópolis muito atrasadas, entendeu? Revistas que saíam em tal mês em algumas cidades e aqui chegava pra gente com 3 a 4 meses depois de lançadas, entendeu? E quando chegava, rolava aquele rodízio, né? Entendeu? Eu comprava uma, você comprava outra, e o Nicolas e o Sec comprava outra, e ficava um rodízio para a gente poder ter essa informação, né? Ter esse acesso. Fora a tinta, né? Que tinta era, a gente usava a Decor, né, cara? Que era muito ruim, não é próprio para grafite, né, cara? E são as cores assim, bem reduzidas, e a gente tinha que usar muito latex, fazia as próprias pigmentações para a gente poder pintar, né, cara? Fora que era muito mal visto, né, cara? Não tinha aceitação que o grafite tem hoje, né? A proporção que ele ganhou.
Quando a gente começou a pintar, as pessoas não tinham esse acesso, não tinham a visão. Sim, eu costumo dizer que o grafite ele sofreu uma modificação tanto pelos artistas quanto pelo ponto de vista dos espectadores também. Das pessoas. Eu acho que a cultura hip-hop, de um modo geral, hoje você consegue ver grafite, por exemplo, em muitas campanhas publicitárias de grandes marcas. Exatamente. Até também, vocês podem dizer isso, às vezes são convidados para fazer alguns comerciais, algumas coisas, usando o break mesmo, fazendo moinho de vento tal, aquela coisa mais impactante do break, né? Em campanhas publicitárias muito grandes. Então, eu acho que a cultura hip-hop, de um modo geral, você vê, falando pelos MCs, né? Hoje você vê campanhas publicitárias também, eu já vi campanha política, inclusive, usando o rap como forma de passar a mensagem, né? Porque acaba ganhando um lado da sociedade, digamos assim, que antes era só nas periferias e hoje já ganha um pouco mais. E emendando nessa história da publicidade, né, envolvendo a cultura hip-hop, eu queria que a gente falasse um pouco a respeito de eventos. Falasse um pouco das nossas experiências de evento fora daqui e também eventos aqui em Petrópolis ou na Baixada e tal. O Bolinho já participou de eventos fora daqui também, né, cara? De outras partes do Brasil e tal. E você acha que, como é que está hoje, assim, aqui dentro de Petrópolis, comparado aos eventos que você já... É possível essa comparação? Olha, fica bem complicado de comparar porque a cultura de evento na cidade... ela tá muito parada, sabe? Tipo assim, isso para b-boy. Para b-boy, para os b-boys em si. Tipo assim, a última ramificação, né, do hip-hop que rolou aqui na cidade, que estava bem forte, era o rap, né? Tinha a roda do CDC, a rapaziada dos MCs, mas agora já caiu um pouquinho também, meio que a cena hip-hop na cidade parece que está um pouco parada, né? Tipo, tá... Mas a nossa ideia aí, né, para esse ano aí, se tudo... correr, né, certo, é começar a movimentar a cidade com pequenos eventos, workshops gratuitos, talvez, porque como o Vitinho falou, né, o hip hop é isso, né, é transmitir o que a gente, uma época, recebeu, né. Sim. Tipo, se a gente não tivesse, tipo, o Vitinho disse que começou sozinho, eu também aprendi muita coisa sozinho, mas ao longo do caminho muitas pessoas chegam e os incentivam, porque senão a gente nem estaria aqui, né. A cena dos eventos, no próprio Rio de Janeiro mesmo, já foi mais movimentada, deu uma caída. Assim, tem alguns estados do Brasil que estão muito mais movimentados em relação a eventos, competições. Eu faço parte, né, também, não comentei, das Loombreakers e da Hard Crew, né? As Loombreakers é da Baixada também. A gente até produziu uma batalha no MOF agora, no Meet of Favela, que teve em dezembro, né? E foi um evento bem da hora, né? Um evento que a gente consegue ver todos os... A cultura hip-hop toda reunida, né? Apesar que também é legal que é dentro da favela. Eu também já cheguei a competir em Juiz de Fora, em São Paulo, no Rio de Janeiro mesmo, em eliminatórias, né, nacionais, internacionais. Mas, tipo assim, fica difícil essa comparação, entendeu? Uhum. Tipo, porque... Já foi, né? Eu acho que antes do rap na cidade foi a dança, foi o breaking, né? O breaking, o grafite. Quando eu comecei era bem forte a cena ainda, né? E depois foi dando uma trocada, né? Sempre vai se reciclando. E tomara que volte, né, a ser o que já foi, né, uma época. Eu acho que essa ideia de trazer mais gente nova também, ensinar, incentivar uma molecada, eu acho que isso movimenta também, né, cara? Porque aí... Eu acho que é a principal forma de movimentação, né, na real. Uhum. Porque, sei lá, eu tiro assim porque foi assim comigo, foi assim com quem eu conheço, com a maioria. Da sua geração ali, né? Sim, sim. É igual na Baixada mesmo, em Caxias, tem um rapaz fazendo um trabalho muito legal, que é o Tecnico, né? Ele é DJ. E ele, pô, ele tem uma creche quase, tipo, que ele ensina e ele leva a criançada toda para esse evento. Eu acho que isso é muito da hora, porque daqui a alguns anos pode ser que, tipo assim, pô, a cultura esteja ali no movimento. Nessa semente que ele está plantando, né? Algo gigantesco. Então, eu acho bem da hora. Ô, Vitinho. Tem algum evento, não sei, anual ou alguma coisa assim, que realmente você como b-boy, assim, e o pessoal da tua crew, né, até explicar isso para quem está assistindo para a gente, tanto no grafite, quanto no break, quanto em várias vertentes, existem as crews, né, as crews,
que são os grupos, os pequenos grupos da galera que se encontra mais, que troca mais ideias e tal, e que às vezes eles organizam eventos, ou que simplesmente pintam junto, ou um desafia o outro, um incentiva o outro. Então eu, como grafiteiro, eu faço parte de duas crews, que são de artistas do Brasil, que é a SNE, Sempre na Evolução, e da ABV, que é a Academia Brasileira de Vetor. Então, e nos b-boys também, tem as crews e tal. Então, quando a gente está falando de crew aqui, é justamente desse grupo que é nosso mais chegado. Claro que a união faz parte de toda a cultura, mas as crews são os caras mais próximos, que trocam mais ideia e tudo mais. Então, e você tem algum evento anual que você espera, assim, ou algum evento que tenha acontecido que falou, esse sim é um bom evento e tal? Eu faço parte do grupo GBCR, né, OCB? Que o significado é Grupo de Break Consciente da Rocinha, que foi o primeiro grupo de break do Rio de Janeiro. Hoje tem integrantes que moram na Maré, tem o que mora aqui na Baixada. E eu acho assim que evento que a gente mais espera, assim, eu acho que todos os b-boys esperam, que eu creio é o Master Crew que rola em São Paulo, né? Não, Bolinho? Com certeza. Eu acho que todo mundo espera ir para a Master Crew, porque a Master Crew tem uma energia que quando você chega lá, cara, você parece que entra em outra dimensão, porque são várias rodas de break, tu entra ali, tem uma roda de top rock, ali é só de footwork, e ali uma roda de menina, e aqui todo mundo junto e as batalhas rolando. Quando o som para, sem querer, assim, ou acaba a batalha, todo mundo batendo palma junto. Tá, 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 tá. Isso é lindo demais, cara. E você lá, tem ideia de quanta gente reúne um evento desse, assim, em números? É inúmeras pessoas, porque o evento tem, é em cima e embaixo. Aonde? Em qual parte de São Paulo lá? É no centro. No centro? É de frente com o estádio do Palmeiras. Rola na Casa das Caldeiras. Nas Casas das Caldeiras. Eu acho que, assim, esse é um dos eventos mais esperados, acho que não só dos b-boys do Rio, mas de todo mundo, porque lá, tu chega lá, é b-boy do Chile, Equador, e vem gente de fora pra caramba. E você falou alguns nomes aí, então, tem vários estilos de break, é isso? Só para entender. O que eu falei foi movimentos relacionados ao break, que começa com top rock, footwork, freeze e power move. Tem umas rodas dos pessoal que dançam popping, certo? Que é um movimento que o pessoal conhece como robô. Tem a galera do power move que ficam girando, tem a galera do top rock que é só aquela dança no alto, muitos falam como passos. E a galera do footwork, todo mundo junto, isso é lindo demais, cara. E esse festival é uma competição. Sai dali um premiado. É uma competição pra de galera, grupos. Para a galera de casa entender, como é que é isso? São jurados que observam e julgam? Como é que funciona o julgamento da... O julgamento, geralmente, são de 5 jurados, escolhidos pelos organizadores, uns de fora, um de cada crio, um de cada estado, que ficam lá observando e avaliando diversas técnicas. Uns julgam, tipo, a coreografia do grupo, outros julgam a entrada, a postura de palco, entendeu? Quem não fica atrapalhando o outro e a entrada, quem cobra a entrada do outro, isso é bem e bacana. Aí tem um tempo, o tempo de uma música? Geralmente as batalhas de crew ou são 10 minutos ou 15 minutos, 20, depende do evento, entendeu? Já a batalha de um versus um não tem limite. Tipo, você pode ficar o tempo que você quiser ali, mas eu te proponho você fazer uma entrada rápida e de pegada que pega logo o cara para você não se cansar tanto para a segunda entrada. Ah, tem isso também, né? De 10 minutos dançando. É bem, bastante tempo. Ainda falando de eventos, e agora falando de evento de grafite, né? Recentemente nós tivemos um evento de grafite aqui em Petrópolis, o Serra em Cores. Já foi a terceira edição, né? Isso. Foi a segunda, estamos indo para a terceira agora esse ano. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre esse evento, como é que foi, quem veio, o pessoal de onde veio e tal. Sim, esse evento Serra em Cores foi no dia 9 de foi setembro. Evento de grafite, foi né? Um evento de grafite. E tiveram, ao todo, foram 68 artistas. 80% dos grafiteiros foram de fora de Petrópolis, vieram da Baixada mesmo, teve alguns do centro do Rio, tiveram Juiz de Fora e tiveram acho que 3 ou 4 artistas que vieram de São Paulo também. Olha que legal. E foi onde? Ele foi na conhecida ali como Comac, aquela rua que tem ali por trás a linha do trem.
Foi ali. E cada ano que passa, o evento Serra em Cores, ele é em um bairro específico, assim. Cada ano ele vai em um bairro diferente, entendeu? Para a gente não ficar somente em um local, entendeu? Porque a ideia é levar cor, levar vida de alguma forma para a comunidade no modo geral, entendeu? Algo bem social mesmo. E a galera, muita gente não sabe disso, mas os eventos de grafite, os caras vêm no amor mesmo, né? Sim, sim, porque a gente não tem nenhum apoio, né, cara? Ali foi assim, vamos fazer um evento? Juntou eu, mas alguns amigos de grafiteiros vão fazer? Vamos. Aí começamos a pedir um apoio de casas de tintas e tal, apoio de algumas marcas conhecidas que patrocinaram, fizemos o evento, mas sem apoio nenhum. Financeiro, da, assim, financeiro, né? Financeiro, da parte da prefeitura, nada, uhum. nada, zerado. E aí a galera sempre conta com o apoio de quem é mais solidário ali. De sim, quem é... sim, é, porque teve um amigo nosso que chegou e falou assim, ó, pode deixar que o lanche é por minha conta. Ele ficou, chegou lá com a Kombi dele, o Jimmy, chegou lá com a Kombi dele, mano, ele ficou distribuindo cachorro-quente, ele e a esposa dele pra galera inteira, entendeu? Até quem não tava fazendo grafite, meu irmão, comeu, entendeu? Porque foi algo assim, bem, bem família, sabe? A gente abraçou desde quem era grafiteiro até quem não era, entendeu? Mas estava ali prestigiando o evento, ou seja, tornou parte da família. Entendeu? É, eu acho que foi isso que nós falamos no início, né, da acerca da cultura hip hop, e que tem esse envolvimento social também, né, através do grafite, do b-boy, porque eu acho que chama muito a atenção, principalmente da galera pré-adolescente, adolescente, criança. Tudo é muito, chama muito a atenção. O grafite tem cores muito vivas, o b-boy tem movimentos que chama a atenção, o MC ele faz as rimas e tal, o próprio DJ, né, a Catarina sempre mantém aqui o aparelhinho de vinil aqui, o DJ faz os squash, então tudo é muito contagiante com a garotada, né? Eu tenho o prazer de dar aula no projeto social C3, que eu ajudo aqui em Petrópolis, eu dou aula de grafite lá, além das aulas de desenho na Casa da Educação, que eu trabalho com pré-adolescentes também. Mas no projeto social C3 é direto com grafite e eu pego uma criançada mais carente, assim, e é muito legal ter esse trabalho direto com eles, né? Eu queria que vocês falassem um pouco também dessa experiência social de vocês, tanto no grafite quanto na dança, né? Porque eu tenho certeza que vocês já fizeram alguma brincadeira que uniu uma garotada e tal. O Vitinho mesmo, eu acho que pode falar disso lá no teu bairro, lá. Como é que é quando junta a garotada lá, né, cara? Então, é bem bacana, assim, cara, que quando eu passo com o rádio ligado, a garotada já vem, ei, tio, vai dançar hoje, vamos dançar. E eles já começam a dançar assim no asfalto. Eu falei, não, eu vou ensinar vocês. Espera aí que eu vou em casa e vou voltar. Às vezes eu chego cansado de algum evento, aí... eu passo na rua, a garotada, vamos treinar. Eu vou em casa, pego o tapete, levo para a rua. E a criançada começa ali, aí já vem as mães. Pô, legal, vai lá e bota o filhinho lá. Alguém que está passando na rua, que nem é dali conhecido. Ou ele pode entrar aqui na roda, vem que eu vou ensinar. Às vezes até os adultos entram também. É porque eu vejo lá que você abre um tapete na praça mesmo. É. Coloca o som, né? Porque esse rádio, você colocou uma bateria nele, interna, né? É, eu tirei um pouco do gasto das pilhas que eu tinha, peguei umas informações com os caras da Boombox que tinha como botar uma bateria dentro, e eu fui conseguir adaptar a bateria aí, esse é um rádio de rolê bem prático, assim. Tem bateria e ainda tem um receptor Bluetooth, né? É, eu consegui adaptar o Bluetooth. Valeu. Muitos não gostam porque é melhor o... Descaracteriza um pouco. Descaracteriza um pouco o rádio, mas para levar para a rua, o de rolê é bacana. E para a gente receber lá foi muito difícil, porque a gente não tem um espaço cultural, cara. Lá na Baixada não tem nada. Então, 10 anos que eu danço, foi 10 anos indo treinar na rua, cara. Assim, estica o tapete, estica o tapete no underground, às vezes era no papelão, às vezes no próprio asfalto. E a gente levava as criançadas para lá e começava a ensinar, assim, por amor mesmo, mas para passar a cultura para frente. E você já tem visto algum mais novo, assim, que desperta mais interesse? Ou que sim, continua? Sim, tem uma garotadinha lá que tá boa. Eu tô muito feliz também que minha irmã começou a treinar comigo. Demorou um pouquinho, mas ela agora despertou a vontade dela querer dançar, então... Valeu. E Bolinho, as experiências aí com garotadas? Olha, então, quando... Assim, sempre acontece, né? Aqui também, tipo assim, a gente não passa tão longe da Baixada, tipo... Aqui, às vezes, o Centro de Cultura já salvou a gente várias vezes em questão de espaço, mas desde que eu cheguei, tipo assim, a gente sempre treinou em espaço mais underground também... espaço emprestado,
nas ruas mesmo, quando a gente fazia Liberdade Cypher, na Praça da Liberdade. E ali era um ponto, tipo assim, já é um ponto de lazer que os pais levam as crianças, né? Então, sempre parava um, queria entrar um para dançar, entrava, se divertia, a gente passava o contato para depois, né, às vezes está ensinando e tal, mas é bem legal. Tipo assim, eu mesmo já participei de alguns projetos sociais, já dei algumas aulas voluntárias, né? Só que, tipo assim, na minha experiência, tipo assim, ainda não foi nada que foi tão para frente em relação ao projeto social, mas sempre rola, né? Tipo, e eu acho de extrema importância, sabe? Tipo assim, é porque eu ainda não tive um tempo mesmo, tipo assim, uma condição mesmo de estar com uma turma 0800 de graça ensinando, entendeu? Uhum. Mas eu acho super da hora isso. Mas sempre tem também, tipo, a criançada sempre gosta. Eu tenho meus primos, meus irmãos, a criançada lá, às vezes lá do bairro lá da minha mãe mesmo, porque eu fico mais no bairro da minha mãe do que no meu mesmo, né? Mas é assim. É, então, e uma coisa que eu sempre deixo claro também é que a gente faz a nossa parte nesse momento, que está na rua. Eu mesmo, assim, o Fox também, eu tenho certeza que passa por isso, qualquer grafiteiro. A gente, quando está pintando na rua, sempre tem uma garotada que se interessa, a gente deixa pintar um pouquinho e tal. Mas daqui a pouco a gente vai falar disso, né, a respeito do lado profissional da arte também, né? Mas é importante que alguns projetos que nós estejamos envolvidos, que haja um pagamento também, né? Porque a gente faz um projeto social e tudo mais, só que as contas vêm todos os meses. Eu hoje vivo de grafite e ilustração e minhas contas estão lá, estão vindo. E eu sei que fazer projeto social é muito legal, eu gosto muito de fazer, porém, eu preciso também cuidar do sustento da casa, cuidar, e daqui a pouco nós vamos falar um pouco mais dessa parte profissional. E o Fox é um cara que eu sei que está na estrada há um tempão aí comigo e eu sei que já pegou várias oficinas. Inclusive, tem uma galera que pinta hoje, que fez aula com você, né? Comigo, exatamente. Quando, até mesmo, né, quando a gente dava aula juntos e tal, nas escolas de paz, teve uma galera que hoje pinta, que foi nosso aluno lá atrás. Isso eu acho muito maneiro, sabe? Porque foi assim, a gente viu a cena, sabe? A gente, o início... E agora a gente está vendo essa evolução dessa o desenrolar, galera, né? Desenrolar, entendeu? E até mesmo hoje, até hoje a gente vê assim, eles estão pintando muito bem, mas ainda chegam perto da gente, pô, e aí, o que você acha? Ainda pedem, sabe? Valeu. A gente fala assim, caraca, mas o cara está pintando bem pra caramba e está vindo me pedir ajuda, às vezes, tu fica até meio assim, sabe? Mas é muito maneiro, entendeu? E o que mais me chama a atenção, às vezes, no social, são os comentários das crianças e do pessoal, assim, das pessoas de mais idade, sabe? Que ficam encantados, sabe, pelas cores e tal, as mensagens que a gente acaba passando através do grafite, no modo geral, sabe? E isso que me fortalece, sabe? Querer estar sempre pintando na rua, porque, não sei se você lembra, na Independência, quando a gente fez o grafite lá, que a menininha virou e falou assim, ah, agora eu vou querer vir para a escola todo dia porque a escola está colorida. Ela, antes eu passava aqui, eu não, nem sorria, mas agora a escola está toda colorida, eu já tenho um motivo para me sorrir vindo para a escola. Pô, aquilo ali gravou, sabe? Aquilo ali foi um... Parece assim, ah, foi um simples comentário, mas não foi. Aquilo ali guardou, sabe? Foi um momento marcante para mim. Massa. É, eu gosto muito também desse feedback, principalmente das crianças, né? As crianças são muito sinceras, né, cara? Quando eu estou pintando e chega uma criança perto já olhando, eu penso, agora vem a avaliação verdadeira ali, porque eles vão falar. E assim, a gente às vezes fica um pouco envolvido, né? Como eu falei, na parte profissional também, tem essa preocupação profissional. Eu, desde 2010 para 2011, que eu comecei a trabalhar com grafite, encontro outras partes do Brasil em eventos, amigos que também trabalham dentro da área, tanto como professores de dança, como MCs mesmo, como produtores musicais, né? O pessoal que é DJ, trabalha com produção musical. Então, uma galera foi se agregando ali ao lado profissional e tal. Eu queria que vocês falassem um pouco sobre das experiências de um modo geral, não exatamente de vocês, mas como está o mercado hoje para a área de vocês, a área da dança, também da... Consegue dar um parecer de como tá favorável, é complicado? Acho que é mais... É porque, assim, eu confesso que na área da dança eu não entendo tanto assim. O profissional da dança, ele seria como melhor? Sendo professor de dança? Ou coreógrafo? Como é que é isso?
Então, é, a gente falando, né, da área da dança em si, sai um pouquinho da cultura hip hop, porque abre, né, o leque para todas as outras danças, mercado artístico. Sim, sim. Acho que até no grafite também. Quando a gente fala do grafite de forma profissional, já não é mais aquela coisa da cultura hip hop. Porque até então a gente estava falando aqui do social, do seu bairro, de representar ali, de fazer as cores de modo democrático para todos. Mas quando a gente fala do profissional, há inclusive um debate amplo sobre isso daí, de quando você está trabalhando, pintando profissionalmente, não é grafite, é muralismo, sabe? Eu escuto muito isso. Então, mas é aquilo, eu escolhi a minha profissão e eu quero viver disso. Então, exatamente isso que você falou, eu acho que é muito real mesmo. Quando você acaba escolhendo, mas, sinceramente, eu sou muito feliz fazendo o que eu faço e eu não me imagino hoje fazendo outra coisa, né, cara? Então, realmente, é isso aí mesmo. Quando você escolhe, você já sai um pouco da cultura, né? Aí, em relação à dança, né, existe o Sindicato dos Profissionais da Dança do Rio de Janeiro e dos outros estados, que eles são responsáveis, né, por... Assim, por avaliar, de certa forma, quem se propõe a ser profissional, para ver se tem um nível profissional, tem um embasamento, né, teórico. Olha, só não sabia disso. Sim, aí a própria, tipo, o sindicato mesmo, ele tem a prova, né, eu mesmo, eu sou sindicalizado, eu tenho o DRT, e o mercado da dança, né, como você disse, tipo assim, em questão de, ou ser professor, ou ser bailarino, tem várias áreas, tipo assim, a pessoa ela pode trabalhar na área da dança só dando aula, que se a pessoa souber fazer, na real, acho que se a pessoa souber fazer, tudo dá dinheiro, entendeu? Tipo assim, é claro que o mercado cultural brasileiro não é bom, entendeu? Tipo assim, o mercado cultural brasileiro está muito longe de ser o que a gente merece em si. A gente ainda faz muita coisa no amor, como você disse, né? Tipo, dos eventos de grafite e tal. Eu mesmo, hoje em dia... Nesses últimos meses, eu não vivo da minha arte. Eu mantenho, eu faço o que eu quero, eu continuo levando de forma profissional, mas a minha renda não vem dela. Já veio. Uma época da minha vida, ela já veio. Tomara que volte a vir, né? Porque, assim, infelizmente as contas vêm, né? A gente tem que pagar. Mas você pode trabalhar como professor, você pode ser só coreógrafo, você pode ser diretor coreográfico, você pode ser apenas bailarino. Que cada um, né, tem uma função. O coreógrafo é ele que, tipo assim, que monta, né, a coreografia, o que vai ser apresentado. Geralmente, os bailarinos contratados, né, às vezes, só reproduzem o que o coreógrafo fez, se for em questão de trabalhos na TV, trabalhos com companhias, mais ou menos, depende, né, mas tudo tem o coreógrafo ou alguns coreógrafos que comandam e os bailarinos reproduzem. E os professores, eles ensinam. Geralmente, quem é professor faz um pouquinho de cada coisa, né? Porque ele, além de ensinar, ele ainda tem que mostrar o mundo artístico pro aluno, né? Tipo, ele tem que coreografar, porque o aluno ele não vai saber chegar, talvez, igual eu e o Vitinho aqui no final, e freestylizar, só dançar. Porque eu acho que a dança chega um momento que ela é pura, né? Ela flui de você como qualquer arte, tu não tem que pensar, ela já está em você. Mas quando você se propõe a passar para outras pessoas, né? Tipo, você tem que pensar no nível de percepção das outras pessoas, né? Eu acho que é a didática de ensinar também. Sim, a didática. Né? Tem que ter aquela didática para passar a mensagem e passar de forma correta, né? Como qualquer professor, né? De qualquer outra coisa, né? Os métodos. Sim. Acho que é isso. Ô, Vitinho, você tem amigos, assim, hoje, tipo, fora também dessa região, fora do Rio de Janeiro e tal, a galera que vive bem... Como dançarino, é mais difícil, assim, tipo... Eu acho que na área da dança é um pouco mais difícil. Inclusive aqui no Rio de Janeiro, porque a cultura do Rio de Janeiro não é o hip-hop, né, cara? Uhum. É mais o samba, o funk, mas nada contra. Tipo, cada um, sou cada um, né? Mas o cara, entre aspas, teria que ser mais versátil, então... É, o cara tem que ser mais versátil mesmo, porque... Eu já dei aula nas escolas, já trabalhei dando, já ganhei assim um pouco com a cultura. E que nem você falou que quando você está fazendo um trampo comercial de grafite, não é grafite, mas tem a diferença de você saber o que, que é a rua, porque você veio dali, você vive isso, mas você está no teu lado profissional. Então, eu acho que uma coisa não tem nada a ver com a outra, entendeu? Então, o break, cara, aqui no Rio de Janeiro é bem difícil de você viver dele.
tem os b-boys que escolhem mais dançar, tá participando dos campeonatos, indo para eventos, só treinar e não pretendem assim dar aulas, entendeu? Então, os que pretendem dar aula, tem que ralar muito para sair para fora daqui do Brasil, porque lá fora eu creio, não conheço ninguém assim dos meus amigos que foi para lá e está lá bem assim, mas eu creio que tem como sim. Ser mais fácil lá fora. Eu tenho fé que aqui no Rio de Janeiro, no Brasil, vai mudar também, mano. Que a cultura tá se expandindo, tá crescendo mais, aparecendo em mais lugares. Sim, eu acho que esse lado comercial brotando também vai. Né? No grafite aconteceu muito isso. Quando começou mais agências de publicidade usando grafite, não sei o quê, as coisas começaram a clarear um pouco mais pra gente. E eu sei porque. Eu falando por mim, até 2009, 2010, eu não tinha a menor esperança de viver de grafite, assim, de viver de arte, né? Hoje eu não faço só grafite, eu faço os livros também, eu faço arte digital e tal. Então, eu dou aula, né? Eu adoro dar aula, inclusive. Dar aula tem que gostar muito, cara. Eu tenho amigos grafiteiros que são excelentes grafiteiros, pintam muito, mas o cara não sabe ensinar, sabe? Não tem didática. É, pois é. Então, tem que amar muito dar aula, até porque o professor não ganha bem, é super desvalorizado também, mas, cara, com amor, assim, é muito satisfatório. Exatamente. E eu vejo, assim, que pra gente no mercado tem que ter um pouco de versatilidade também, né? Eu escutei muitas críticas quando eu comecei a decidir o grafite de forma profissional, mas foi no momento que eu notei que o mercado estava se abrindo para isso, né? O Fox, hoje em dia, também já trampa já com a arte, né? Já tá fazendo a correria. É uma graças correria, ao né? CD, né? Graças a você, pô. Graças a sua arte. Antes eu trampava como fazia estágio. Eu estou me formando arquiteto agora. E eu trampava só fazendo estágio. E falou, até foi você mesmo que falou assim, não tem que ficar trancado para ganhar isso. Você consegue, tipo, valorizar a sua arte e expandir muito mais. E hoje a minha renda vem 80% do grafite. Entendeu? Hoje eu já sou formado em designer de interiores. Porém, eu estou levando grafite para interiores. Entendeu? E eu passo, até hoje, eu passo, tipo, sempre rola aquele bafafá no meio do grafite. Ah, não, isso daí não é grafite, isso daí é muralismo, é comercial. Sempre rola aquele preconceito, a gente sempre passa por isso. Mas a gente sabe que a gente está conseguindo levar o que a gente aprendeu na rua para dentro de escola, de lojas, de grandes empresas, entendeu? Por mais que quem está na rua não consiga enxergar como grafite, mas quem está lá dentro enxerga como grafite. A mensagem, ela está sendo passada. Sim. Entendeu? Por mais que, não é grafite, mas eu estou usando a lata de spray. Entendeu? A mesma ferramenta que eu uso na rua. Ou seja, a partir que eu uso a lata de spray, dentro de qualquer estabelecimento é grafite. Entendeu? Eles já encaram como grafite. Então, como eu disse, requer uma ampla discussão com relação a o que é, o que não é da cultura, etc. Mas um fato é inegável, né, cara? Que quando algum representante, né, não representando a todos, mas representando um pedacinho da cultura, seja um b-boy, seja um DJ, seja um MC ou seja um grafiteiro, quando ele se destaca um pouco, acaba abrindo portas para um monte de gente, sabe? Abrindo portas para novos projetos. Abrindo portas para projetos sociais que vão incentivar, para alguns projetos que vão dar aula para a criançada, sabe? Um professor, seja um b-boy, seja um DJ, um MC, seja o que for, que recebe alguma grana ali para movimentar um projeto, para ensinar para umas crianças, nossa, é uma porta enorme que se abre. Então, existe, lógico, uma pequena saída, né, da cultura real, que é a cultura de rua e tudo mais, mas de certa forma também abre um pouco de portas, né? Eu tenho a mente um pouco mais aberta com relação a essas coisas. Uma vez foi me feita uma pergunta num debate que eu estava participando, me perguntaram assim, existem grafiteiros que acham que só é grafite se for feito na rua de forma ilegal. Se você for convidado para pintar, por exemplo, no museu, você vai pintar? Eu falei, olha, eu já teve um tempo de eu fazer trampo legal, assim. Eu acho também, isso é uma outra ampla discussão a respeito de pichação, grafite, etc. É uma outra ampla discussão, que eu também tenho a mente muito aberta com relação a isso. Mas o que eu respondi foi, a minha arte eu gosto de fazer onde ela é bem-vinda. Então, se eu for convidado para fazer no museu e lá for bem-vindo, eu vou lá e vou fazer,
sabe? Então, tipo, tem uma discussão com relação a é grafite, não é grafite, é da cultura, não é da cultura, mas o fato é que quando a gente dá um passo fora um pouco da caixa e apresenta a arte em um lugar diferente, eu acho que abre portas para todo mundo, né? E, como você falou, e daqui a pouco vocês vão apresentar, dar uma palhinha aqui para a gente, né, dos B-Boys. A gente pode chamar um comercial para dar uma respirada, beber uma água? Então, daqui a pouco a gente está de volta aí. Fica aí porque, ó, esses caras aqui vão representar na dança aqui, fazendo uma palhinha para a gente com som aqui. Até daqui a pouco, pessoal. Prestando um serviço de alta qualidade e comodidade para você, a Eco Limpeza e Higienização de Estofados oferece seu melhor serviço quando o assunto é limpeza seco. Conquistando cada vez mais o seu espaço na região serrana e arredores, além de renovar seus estofados, a limpeza remove todos os tipos de micro-organismos prejudiciais à nossa saúde. A limpeza remove ácaros, fungos, bactérias, pelos e manchas causados ao longo do tempo. Realizamos limpezas de sofás, colchões, carpetes, tapetes, poltronas, cadeiras de jantar, interior automotivo, carrinho de bebê, bebê conforto. Faça já seu orçamento pelo nosso WhatsApp 988334120 ou pela nossa página no Facebook, facebook.com/ecolimpeza.rf. Ecolimpeza. Fala, galera! Bem-vindos de volta aí. E nós já começamos a preparar tudo aqui, porque daqui a pouquinho os meninos vão fazer uma demonstração aqui de como é uma roda de b-boy, né? Do que eles estão acostumados a fazer nos eventos, acostumados a fazer na rua e tudo mais. Mas,
a gente ainda vai continuar falando um pouquinho aqui sobre os agregados da cultura hip hop. O Fox, ele é muito envolvido também com a cultura lowrider, que é uma cultura que modifica os carros, né, e tal. Isso já vem de bastante tempo. Hoje em dia, no Brasil, a cultura está cada vez mais forte. Não é uma cultura ainda muito difundida, mas tem bastante gente envolvida nessa parte e tal. Eu queria que você falasse um pouco sobre o lowrider, Fox, e as lowbikes também, né, que vocês têm aí. Sim, sim. Então, o lowrider é o nome já diz, né, que é um andar baixo, e o carro ele é totalmente modificado, desde pintura, suspensão, interior. Normalmente são os carros assim da década de 60, 70 e o início de 80. Tá? A maioria dos carros são os carros americanos. E os carros assim nacionais que tem como utilizar como lowrider é o Landau e o Galaxy, tá? Que são carros da Ford e que são adaptados para isso, que tem chassis. Então, quando ele começou, usava o trem de pouso dos aviões da Segunda Guerra Mundial. Por quê? Os chicanos, nos Estados Unidos, eles pegavam os carros, cortavam as molas, ou então botava saco de cimento ou saco de areia para o carro andar baixo. Aí, quando eles passavam perto da polícia, alguma coisa, os carros eram apreendidos. Aí, quando eles descobriram que, usando o trem de pouso, eles colocariam o carro na altura que eles queriam, eles começaram a modificar a suspensão. O carro vinha baixinho, quando chegava perto da polícia, eles, opa, levantavam os carros, entendeu? Aí, como o americano é muito apegado a carro, velocidade, essas coisas, o que, que eles começaram a fazer? Começaram a botar o carro para pular, entendeu? Começaram a botar mais baterias, começaram a colocar bombas hidráulicas na mala do carro, para o carro sair do chão mesmo, entendeu? E aquilo ali foi um desafio, e os americanos ficaram assim, caraca, mas como que eles podem fazer isso? E eles começaram a fazer pinturas customizadas, começaram a colocar o metal flake, né, que muitos aqui no Brasil chamam de purpurina ou glitter, e começaram a fazer essas modificações nos carros. E os filhos começaram a fazer as modificações nas bicicletas, que viraram as low bikes, entendeu? Eles rebaixavam as bicicletas. A roda do carro são 144 raios. O que, que eles fizeram? Fizeram a mesma furação nas rodas das bikes também e começaram a rebaixar as bicicletas e fazer as famosas low bikes. Quando começou a cultura, então, era tipo meio que adaptação, né? Hoje já existe mercado e existe equipamento para isso. Existe mercado. Hoje o mercado funciona 100%. Entendeu? Hoje no Brasil tem por volta de quase 300 lowriders, entendeu? A maioria fica no Rio, em São Paulo. No Rio só tem 3 carros lowrider, entendeu? O meu é um. Mas também é um custo bem alto para. É bem alto, sim. Uma suspensão hidráulica aí para você colocar o carro para pular é 20 mil. Uma pintura lowrider aí custa em média de 10 a 12 mil. Fora que tem que achar um carro em bom estado. Tem ou que restaurar, achar um carro, né? O carro hoje em dia, cara. O carro está bem caro, né? Porque ele entra na classificação de carro antigo, entendeu? Aí quando você encontra, ou você encontra ele muito ruim para você reformar, ou você encontra ele muito bom e paga um alto preço. O seu é você mesmo que está... Eu que estou fazendo tudo, desde raspar o carro, a pintura eu mesmo que vou fazer, a suspensão eu vou encomendar as peças, eu mesmo que vou fazer a suspensão. A minha bike também foi eu que montei, Vitinho também tem a bike dele. Mas eu acho que dentro da cultura lowrider tem um pouco essa coisa também de o cara interferir um pouco no carro dele, o cara participar da produção do carro dele, né? Sim, não tem essa coisa só, eu quero um lowrider ou simplesmente eu comprar um e pronto, não existe, né? Não existe isso. Se você, vamos supor, você quer o teu lowrider, beleza. Eu faço parte de um clube em São Paulo, e o meu clube é o Slow e Low. Ele é um clube mundial, entendeu? Ele tem... Várias partes do mundo tem esse clube. Para você entrar no grupo, vai uma série de pesquisas para saber se você realmente gosta da cultura, se você está apto a participar da cultura. Você vai andando, entendeu? Aí, a partir daí, que a gente vai ver, pô, esse cara vai montar um carro, ele vai montar uma bike. Como que vai ser a caminhada dele? Tem todo um processo, não é simplesmente chegar e montar o carro, não. E outra, o cara que tem um lowrider, ele não vende para terceiros. Ele vende para membros do clube
Ou então para alguém que está querendo um outro carro, que é para car show. Car show é exposição de carro lowrider, entendeu? Nunca é para terceiros. É, o carro sempre fica na cultura. Aí. Não, é lindo demais, né, cara? Os carros... Já está na pele. É, então, eu sei que em São Paulo, eu acho que acontece uma feira muito famosa, né, de lowrider, no Memorial, não é? Sim, sim, é no Memorial Latino, é sempre em novembro, no dia 20 de novembro, que é o Memorial da América Latina. Eu falei feira, mas não é feira, né, é encontro, é isso? É um encontro, a gente chama de encontro de lowrider. E a maioria das vezes, a gente tem uns grupos no aplicativo do celular, e o pessoal marca, então, tal dia a gente vai lá para Pacaembu. Aí junta todos os carros de lowrider, vai para Pacaembu um dia à noite, faz um churrasco e depois dá uma volta em São Paulo com todos os carros um atrás do outro. É, aqui em Petrópolis a gente vê muito os clubes de carros antigos, né? Eu acho que lowrider funciona mais ou menos nesse sistema. Sim, sim. É, infelizmente em Petrópolis de bike só tem eu. Carro também só tem meu. De lowrider no Rio tem 3. Entendeu? Aí no Rio tem bike, já tem mais. No bike tem eu, tem o Vitinho, tem mais uns 2 amigos na Baixada que também tem low bike. Low bike já, pelo fato da bicicleta ser um custo mais acessível, sim, entendeu? Sim. Aí ele consegue desenrolar melhor, mas o carro ele é mais caro mesmo. E Vitinho, a sua foi você que montou mesmo todas as... garimpou e montou as peças dela? A minha eu tive muita ajuda de um amigo meu chamado Cássio, lá de São Paulo, que faz parte da Boombox Brasil também, ele coleciona os rádios. Uhum. E a minha bike em si eu já gostava dela, só que eu não conhecia a cultura, porém... Sim. Eu queria que minha bike ficasse de acordo com a cultura, entendeu? Sim. Então ela já era meio que bonitinha. Aí o Acácio falou, poxa Vitinho, pra sua bike ficar 10, falta só poucas coisas, vou te ajudar a fazer. Aí eu fiz até por troca de rádio. Tipo, eu dei uns rádios pra ele me deu as rodas prontas. Ele tem bastante bike lá. Eu acho que a bike em si, ela é montada de acordo com a tua personalidade. Tem umas que tem são um montadas na... Nela, né? Isso, eu montei na Monareta porque é um quadro nacional, tem as pessoas que curtam muito os quadros gringos, porém eu estou a fim de meter uma num quadro gringo também, não vou parar por aí. Fox me deu bastante ajuda e informação sobre a cultura lowrider também. E estamos aí juntão, né, Fox? Descemos esses dias aí para o encontro de carro antigo lá, ganhamos um troféu para nossas bikes. Maneiro demais. Pesado, lowrider. E agora, para a gente fechar aqui o programa, eu queria que vocês... mostrassem um pouquinho pra gente aqui de como é o break. O que vocês vão fazer aqui é o estilo racha, é isso? É de competição? É o break, então vamos mostrar alguns movimentos do break, como se rolasse num racha, mas a gente vai fazer um freestyle, a gente não vai estar rachando com o outro. Ah. A gente vai fazer como se fosse uma apresentação. Aqui. Vamos ficar pro show de bola? Fox e deixar os caras agir agora. No final também esses dois vão ter que entrar pra ficar. Deixo pra vocês e deixo um abraço pra vocês, pessoal. Obrigado pela companhia de vocês aí no programa. Agora fica com os caras aí. Street friend to get loud, blow the doors off inches, dragging through the ditches, and no, I didn't retire, and you're off with the needle nose pliers. My bitch will overhaul, you hoes you never seen before. Riding in the glazing, or me, you know I get paid. Like a place that went with the face, so, I could be like Aaron, I hate you so. I'm a motherfucking Nick at night, I can be running, you know, all I am. Ain't got no love in the farm, what's up with that? That I respect when I think I'm too good, they put me in check. So for me, when they say I'm no better than you, except when I rap, so I guess it ain't true. Like that ball and you just don't stop. Think you make a rocky ball. Check it out. What's it all about? Work it out, let's turn in a motherfucking party, yeah. Say Doc, what's the king of this shit? I'm a man that's on a mission. Son, you better listen. Your ass is an electrician. Like a scientist, when I'm applying it, that bit of control in my mind. Now what the deal? I'm get over that last appeal. So I'm Salucci, summon up a theta. Hold your mic, but you won't see it later. What's magic like imagination? I add up some expedition. Come on, my sheer engineer. I'll wear my head on my arm. She say I'm an abracadabra. Jump yourself, that shit back on the shelf. Eyes blazing, yeah, I'm phasing. Who's amazing? We're working on the back, so just stay busy.
Shit!